muito barulho, sirenes, vento, barulho é muito alto. Sabe qual é o problema de você estar num ambiente com um barulho muito alto? Você precisa falar muito mais alto para ser entendido e você precisa fazer muita força para entender as outras pessoas. E sabe o que pode acontecer? Muitas vezes você está falando uma coisa e a pessoa está entendendo outra. Onde que você quer chegar, Rodrigo? Já cheguei. Talvez você não esteja entendendo o que Deus está falando para você, porque você está num ambiente onde tem muito barulho. Talvez você esteja pedindo para Deus, meu Deus, Deus não me ouve, Deus não fala comigo. Ele está falando com você, mas você não está compreendendo o que Ele está falando com você. Saia do barulho. Vá para um lugar reservado, um lugar só de silêncio, um lugar entre você e Deus. E certamente você ouvirá a voz do Espírito Santo de Deus. Deus te abençoe.